Fala galera, beleza? Vocês estão bom? Pessoal, eu tô com essa geladeira aqui, ó. É uma Brastemp. A hora que eu coloco ela na tomada, ela tá fazendo um barulhinho assim, ó. Tec. Lá no motor, tec. Essa peça que faz esse barulho, ó. Quando vocês ouvirem esse barulhinho, é essa peça que faz esse barulho, certo? Vocês vão comprar essa pecinha aqui, trocar ela e para ver se vai resolver o problema. Agora vou indicar outra coisa aqui para vocês aqui. Geralmente vem essa peça aqui na geladeira, ó. No caso, essa daqui vai em cima e essa daqui vai embaixo, dessa forma aqui, ó, certo? Aqui vai um conector e aqui outro conector. Essa pecinha de baixo que faz o barulho, tec. Aí a geladeira não liga. Você vai trocar essa peça e vai precisar de um capacitor para colocar nessa peça aqui, ó. Por quê? Geralmente o motor fica fraco e ele não dá conta de dar partida, ou também muitas das vezes a energia que está chegando é pouca. Então esse capacitor vai armazenar energia e vai estar ajudando a geladeira a ligar. Só que para nós pôr essa peça aqui tem que fazer solda, tem que soldar. Você vai precisar de uma peça dessa para fazer a solda, um ferro de solda. Agora, se você não tiver e querer fazer uma coisa mais fácil, você vai numa refrigeração, vai comprar um desse daqui, que ele vai substituir esse daqui. Esse aqui é universal, serve em qualquer geladeira. E você vai comprar um capacitor desse. Aí você não vai precisar de fazer solda nenhuma. Por quê? Ele já vem com duas entradas para você pôr. Já vem duas entradinhas, conectou, tá pronto. E vai pôr na geladeira novamente. Agora, se você for técnico e for querer pôr um capacitor nessa peça, o que você vai precisar de fazer? Primeiro, se inscrever no canal aí, deixar um like aí. Vou deixar o meu WhatsApp aí para vocês aí, se vocês precisarem de ajuda. Você vai precisar de pegar essa peça aqui, ó. Tem esse fio aqui, que é o principal. Esse você não mexe. E tem essas duas conexãozinhas aqui, ó. Tem essas duas conexãozinhas aqui, ó. Uma embaixo e uma em cima. Você vai pegar e vai tirar esse fiozinho daqui, ó. Pronto, tirei ele, certo? Por quê? Aqui é um jump para poder ligar a geladeira. O que eu vou fazer agora? Agora eu vou pegar o capacitor. Vou pôr um aqui na parte de cima. E vou pôr um na parte de baixo que eu ranquei aqui, ó. Ó, coloquei os dois. Você poderia falar pra mim: ah, mano, não precisa de soldar, ficou bom. Pessoal, se isso daqui soltar ou ficar bambo, não vai resolver o problema e o cliente vai te ligar para você ter que ir lá fazer essa solda. Então eu vou soldar aqui para vocês verem e já volto para mostrar para vocês. Aí galera, ó, fiz essa solda aqui, ó, não sei se vai dar para vocês verem, ó. Soldei ele aqui, ó. Ó, soldinha boa aqui. E soldei também do outro lado aqui embaixo, ó. Aí ficou assim, pessoal, ó, aquele jump que nós tinha, aquela pecinha, aquele fiozinho que nós tinha aqui, ó, tinha um fiozinho aqui, certo, ó, nessa areazinha aqui, agora virou um capacitor. Por que um capacitor? Na hora que essa geladeira for tentar ligar, vamos ter mais energia aqui reservado, certo? Ele vai ter mais força para o motor ligar. Aí vamos supor que houve uma queda de energia. Geralmente você tem que tirar a geladeira da tomada para ela poder ligar. Esse produto aqui, essa peça aqui, ó, vai ajudar na queda de energia. Quando houver a queda de energia, o motor tentar ligar, a energia que está guardada aqui vai suprir a necessidade dele, que falta a energia, e ele vai ligar. Então, essa é a dica para vocês aí, ó, que nós temos o relé e o protetor. Resolvido o nosso problema tanto com esse capacitor aqui, né, quanto com esse daqui, ó,
Se você puder, faz esse. Se você não puder, compra esse aqui que é prontinho, mais fácil. Se inscreva no canal, deixa o like, compartilha aí. Valeu!